Meu nome é Dorina e eu quero convidar vocês para vir aqui no Teatro NET, dia 24 de junho. É a estreia da nossa roda de samba. Samba é tudo de bom. Nós vamos relembrar os sambas da época do Opinião, vamos falar dos sambas do Cacique de Ramos e vamos falar dos grandes nomes do samba, como Arlindo Cruz, Zeca Pagodinho e esse nosso convidado. O primeiro convidado é Almir Neto. Eu espero vocês aqui dia 24 de junho na nossa roda de samba. Samba é tudo de bom aqui no Teatro NET. Venha, venha sambar, venha se divertir.